cigarro à tarde. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. No início da manhã dessa sexta-feira, a Polícia Civil, em conjunto com a DP de Camaquã, cumpriu mandado de prisão a um suspeito dos assaltos à Casa São Paulo e ao Mercado do Balneário, além de outros crimes cometidos na região. Jefferson Gabriel Schmidt, vulgo Tal, foi preso em uma casa no Balneário Rebelo, com mais dois suspeitos. Ele ainda portava uma arma. Os suspeitos foram encaminhados à DP de Camaquã para registro da ocorrência.